Muito boa tarde para você que nos acompanha em mais uma super transmissão aqui direto da FFDF TV, a TV oficial da Federação do Distrito Federal. Sábado 16 de setembro, sétima rodada do Candangão Feminino 2023. Real Brasília e Legião. Eu, Simair Costa. Trarei fortes emoções desse jogo de hoje para vocês. Aqui direto do estádio Ciro Machado do Espírito Santo, o Defelê na Vila Planalto, Distrito Federal. Temperatura do ar de 29 graus, umidade do ar 36%, velocidade do vento é de 18 km por hora, possibilidade de chuva aqui no momento é de 5%. Não venham sozinho, a equipe Prime ao meu lado também. O Big Dunk mais querido do Brasil, no Nato Faria, seja muito bem-vindo e boa tarde. Muito obrigado, Cima. Boa tarde para você. Boa tarde, pessoal de casa. É um prazer enorme, Cima. estar tá contigo em mais uma super transmissão. Sétima e última rodada do Campeonato Candango Feminino 2023. O jogo que vale algumas coisas ainda, viu, Cima? Ao longo da, das minhas entradas aqui, eu quero estar tá falando aqui que esse jogo ainda vale muito, principalmente para o lado do Real Brasília tá certo vou trazer para você a escalação das equipes começando primeiramente pela equipe que vai comandar o jogo a equipe de arbitragem o árbitro central é o seu Lucas Fernando dos Santos Silva o assistente número um é a Ana Carolina Ana Carolina Sales de Souza assistente número dois o Wellington de Souza Custódio quarto árbitro Pedro Pedro Carlos Copate Bueno Teles o delegado da partida Isanil de Costa dos Santos é quem vai comandar aí o jogo de hoje, essa partida aqui entre Real Brasília e Legião. Tudo pronto para que a festa possa começar. Vamos trazer aqui a equipe mandante de hoje, a equipe do Real Brasília, vai jogar com seu uniforme é, predominantemente azul com detalhes em branco. Já a equipe do Legião vai jogar com uniforme predominantemente preto com detalhes em laranja. Trazer para você aqui também a escalação, trazer para você agora a escalação da equipe do Real Brasília, vem com um Aninha para o gol, três Rafa Soares, treze Nayara, trinta Petra, dezesseis Carol Gomes, dezessete Sassá, setenta Lorena, 14, Ju Oliveira, setenta e um Leide Andrade, noventa Nenê, noventa e nove e Silva, aí as onze primeiras comandadas da técnica Camila Orlando, já a equipe do Legião vem com um Duda, 2 Ra, 3, Dayara, 4 Andressa, 5 Jana, 6 é Kathleen, 7 Taila, 8, Tamires, 9, Nath, 10, Rebeca, 11, Milene, as 11 comandadas aí do técnico Adenaldo Silva. Tempo bom para a bola rolar na Nato Farias. Tempo bom, tempo bem favorável, Sim, Falando sobre as duas equipes, a equipe do Real Brasília chega nessa última rodada com 11 pontos, 30 gols de saldo positivo, 73%, 73 de aproveitamento. Já a equipe do Legião ocupa a sexta colocação, 3 pontos, menos 11 gols e 20% de aproveitamento. Falando sobre a classificação do campeonato. Real Brasília tem 11 pontos, Minas Brasília 11 pontos, Crespon 8 pontos, Ceilândia 7 pontos. Fecha aqui o G4, seguidos de Sobradinho 7 pontos, Legião 3 pontos e Estrelinha 1 ponto. Sim, mas ainda existe briga lá no topo da tabela, porque o Real Brasília precisa vencer aqui, porque se perder aqui o Minas ganhar lá pode trocar de posição. E existe também uma briga aqui pela última vaga para o Mata-Mata. A equipe do Ceilândia enfrenta o Sobradinho. O Sobradinho enfrenta o Ceilândia. Quem vencer classifica para o Mata-Mata e ainda garante vaga na Série A3 do futebol feminino. Muito bem, é você. Ligadinho com a gente na FFDF TV. Eu já peço para que se inscreva no canal, ative as notificações. Conversa comigo, bebê. Com quem? Para quem você está torcendo? Diz aí para mim. É para a equipe do Legião, é para a equipe do Real Brasília? Comente aí também o seu palpite para o jogo de hoje. Real Brasília agora inverteu o lado do campo, ali não parou ímpar, a bola vai ficar com a equipe do Legião. Real Brasília atacará para o lado direito da sua tela, do seu televisor, do seu smartphone ou do seu computador. Já a equipe do Legião atacará para o lado esquerdo, aí das, dos aparelhos que eu citei agora há pouco. Sim, uma alteração de última hora na equipe do Real Brasília. A Cipriana entrou no lugar da Petra. A Petra sentiu ali o tornozelo ali no, no aquecimento final. Então, tem uma substituição aí na equipe do Real Brasília. Tá certo, então. Substituição entre a Júlia Cipriani na escalação que eu tinha dito agora há pouco. Então, essa substituição é antecipada, né? A Petra, possivelmente, não está em condições de jogo. Não estando em condições de jogo. Sentiu o tornozelo ali no último aquecimento. Não estando em condições de jogo. Ela... Está no banco de reservas ali, talvez só para compor o banco, acompanhar de perto, assistir de camarote. Vai começar o jogo aqui no estádio Defelê. Toca na bola a equipe do Legião. Começa o jogo. É a sétima rodada do Candegão Feminino 2023 que você acompanha aqui na FFDF-TV, a TV oficial da Federação do Distrito Federal. Vem a primeira descida aqui do time do Real Brasília. A oportunidade é boa, está na linha de fundo, toque para trás. A finalização está viva ainda essa bola, saiu é escanteio. Indecisão total ali no sistema defensivo do time do Legião. Mas ali a jogadora de camisa número 4, a Andressa, acabou colocando essa bola para fora. Salvando que seria possivelmente ali o primeiro gol do time do Real Brasília. Descida rapidinho, com 30 segundos. Já ganhou o primeiro escanteio. Quem sabe nessa oportunidade aí. Bateu aberto no segundo pau. Vai, vai passando por todo mundo essa bola. Será que vai sair? Acabou saindo ali. Não conseguiu evitar a saída. Ali a Rafa Soares. Arremesso lateral. Já cobrado aqui para o time do Legião. Rafa Soares está lá na frente. Para fazer a contenção. Ganha ali o tiro de meta. Por último, a bola tocou na Rafa, na tentativa ali da Andressa. Tiro de meta favorecendo o time do Legião. Sim, mano, eu falava na minha primeira entrada sobre a importância da vitória da equipe do Real Brasília, porque a equipe do Minas Brasília enfrenta o estrelinhas que não tem chance nenhuma dentro da competição. Possivelmente vai ganhar o jogo, então vai ser essa disputa aí pela liderança da competição. Dá o um chute pra frente tenta fazer o domínio ali. A Andressa saiu com o bola e tudo, arremesso lateral para reposição ali a Daniela e Silva ela de novo trabalha essa bola aqui no meio sassá recebe de volta ali a sassá faz o um passe lá na frente bola atrasada aqui um pouquinho mais Chuveiro dentro da área interceptação parcial ali do sistema defensivo do time do Legião tá valendo tudo olha a finalização de longe na trave boa oportunidade ali do time do Real Brasília. A tentativa era ali. Me parece que é da, da Lorena. Precisa confirmar ali se foi realmente ela. Foi a ela mesmo, viu, cima Lorena Sutou finalizou. de fora da área, a bola bateu no travessão. Já assustando a goleira Duda da equipe do Legião. baço da Lorena ali, a bola explodiu no travessão. Travessão salvando aí a equipe do Real Brasília. Real Brasília todo no ataque. Legião não conseguiu ainda passar essa bola do meio de campo. Vai colocar a bola em jogo ali a goleira Duda, na cobrança do tiro de meta. Faz o chute ali para a lateral direita. Domina por ali a jogadora de número 5, Jana. Bola sobrou de volta para o Real Brasília. Finalização de longe para a defesa ali da Duda. Atenta ali a goleira Duda, conseguiu fazer a interceptação. Essa finalização importantíssima aí do time do Real Brasília vai colocando ordem na casa. O time do Real Brasília vai mandando no jogo. Contra, é, é ataque de novo do Real Brasília, mais um sistema defensivo, mais uma tirada do sistema defensivo do time do Legião. Tá viva ainda essa bola, chuveirou lá dentro da área, desvio de cabeça, foi direto para fora, tentativa ali era da Ju Oliveira. Essa blitz inicial da equipe do Real Brasília, com três minutos de bola rolando em cima aproximou as suas linhas, adiantou todo o seu sistema ofensivo, quer resolver o jogo logo no início da partida, garantir os três pontos, garantir a liderança da competição para poder ter vantagens na fase de mata-mata. fez a ligação direta, oportunidade é boa ali pro time do Legião, fechou a porta ali a Nayara conseguiu colocar ordem na casinha, Cipriani acabou perdendo essa bola, recuperou ela mesma, toca passa aqui no seu sistema defensivo, Cipriani. Passei mais à frente ali, interceptação aqui da jogadora de número 5, Jana. Sem falta, sim, entendeu a Recebe de volta que a Jana, faz um dois Bola escapou. Leite conseguiu fazer a interceptação. Do lado de cá, quem desceu essa bola foi a Sassá, Buscando aqui a Daniela Silva. Colocou para fora aí a zagueira, camisa 4. Andressa, remesso lateral. cobrada ali o arremesso lateral pela Daniela. bola sobrou para ela, faz... A proteção ali. Outro lateral ou falta? Falta favorecendo o time do Real Brasília. Pode choverar essa bola lá dentro da área, pode até bater direto. Da pinta de que vai bater de perna esquerda. De perna esquerda ali, ela pode fechar e bater essa bola direto no gol. Então a jogada característica ensaiada da equipe do Real Brasília. Essa bola aqui na primeira trave para poder entrar. Com força e velocidade, pode ser que saia o primeiro gol agora da equipe do Real Brasília. Daniele Silva, a cobrança ali dessa, dessa falta. 4 minutos e 45. Autorizada a cobrança. Será que vai choverar? Será que vai bater direto? Bateu fechado dentro da área. Tá viva essa bola. Gol do do Real Brasília. A bola foi chuveirada na área. A gente vai rever no detalhe do Prime Replay. Chuveirada essa bola dentro da área. O desvio foi da jogadora do Real Brasília, do, acabou sendo do Legião, contra, né? do, do Legião. Acabou sendo ali um gol contra. Só confirmar aqui qual foi a jogadora que empurrou essa bola profunda fundo da meta. Me parece que foi a lateral direita ali. Ahá. Tá viva essa bola dentro da área. Toque para trás. Conseguiu afastar e tirar essa bola de lá. Pela cor da chuteira foi ela mesmo, viu, cima Daqui a pouco a gente vê no detalhe do Prime Replay. Bola chuveirada de novo. É perigo contra a meta do Legião. Toque de cabeça na trave. Tá viva ainda essa bola. Tá valendo mais nada. Impedimento. Vamos rever o lance. Recuperar o lance do gol ali. O gol que acabou sendo contra aí. Favorecendo a equipe do Real Brasília. Uma infelicidade na saída aí dessa que tá chutando a bola agora. Ah. Jogadora de camisa 2. Enquanto a produção prepara ali pra gente rever o gol. Segue o jogo por aqui. No pé de ferro ali tenta ganhar essa bola. Daniele Silva. Acabou saindo com bola e tudo. A Andressa. Olha o lance aí do gol. A bola foi chuveirada. Ela tentou afastar ali, ó. Foi ela mesmo. É, confirmado pela cor da chuteira. Rá, camisa número 2. Equipe do Legião. Faz gol contra com cinco minutos da primeira etapa, cinco minutos de bola rolando, Real Brasília abre o placar 1 a 0. Vai trabalhando a bola aqui o time do Real Brasília tentando ir para cima, tentando ampliar o placar. Rafa Soares atrasa um pouco mais essa bola. Dani Silva puxou pro chute, Tava bem posicionado ali. A Duda conseguiu fazer a interceptação. daniel Silva fez o corte ali. Equipe do Real Brasil em sete minutos de bola rolando, praticamente sete finalizações, uma por minuto, duas bolas no um travessão e já abriu seu placar. Viu, Cima? Real Brasil tá muito bem com essa blitz inicial. Deixa eu ver essa bola lá dentro, próximo ali da área. Passe feito mais à frente. Foi ao fundo, fez a proteção ali a Daniela e Silva. Conseguiu sair do lance, chutou essa bola, acabou batendo na rede pelo lado de fora, cruzou, mas chutou do que cruzou. Mas é uma jogadora de muito recurso. Camisa 99 aí do time do Real Brasília, Daniele Silva. Dificuldades para sair jogando o time do Legião. Roubada de bola. Bola foi ao fundo, passou ali pela marcadora. Recuperação ainda do time do Legião. Real Brasília já está com ela de novo. Sassá faz o um passe aqui na, na esquerda. Cipriani vai arriscar daí, arriscou de longe. A bola acabou passando direto para fora. Tava olhando aqui no monitor. Quase gritei gol. Mas ela passou um pouquinho longe. O ângulo aqui, né, cima assim, Acabou enganando um pouquinho. A bola pegou. É naquele, naquele ferrozinho que, que protege a rede. E acabou descendo um pouco aqui. Desse ângulo parecia gol. É o Brasília de novo. Com essa bola no ataque. Dejão não consegue tirar. Dani Silva. Trazou essa bola. Rafa Soares. Virada de jogo. Afasta parcialmente ali o sistema defensivo do time do Legião. Briga por ela. Ali a jogadora de número 10. A Rebeca. Tá com ela nos pés ali, a Rebeca. Marcação dela, quem tá? É a Leide Andrade. Melhor para Leide. Faz o passe o lado. Saí de camisa 16 é Carol Gomes. Troca passe no seu sistema de ataque que o time do Real Brasília, pode finalizar daí Rafa Soares bola choverada, passou por todo mundo vai ficar com a Rebeca todo o time lá praticamente dentro da área a equipe do Legião tem que sair trazer seu time pra fora pra longe do gol da Duda o Real Brasília recupera de novo diria aí que 90% de posse de bola é do Real Brasília Passe feito ali no meio, vai pintar mais um. Gol do Real Brasília! Daniel Silva aproveitou a oportunidade, estava dentro da área. A gente está revendo no detalhe do Prime Replay ela aproveita, saiu nas costas da marcação e chutou caindo, indefensável para a goleira Duda, ampliando o placar aqui no estádio Defelé. Por aqui, é a Brasília 2, Legião 0. Anota que essa bola entrou, Big. Anota aí em cima. Golaço da equipe do Real Brasília. Balançou a bola de um lado para o outro. Essa bola no meio da defesa quebrou a linha de marcação. O oportunista foi lá e fez o segundo gol da equipe do Real Brasília. Olha, mais uma descida perigosa aqui do time do Real Brasília. Daniel Silva não vai chegar. Vamos ler os comentários da galera que está nos acompanhando na super transmissão. Tem gente comentando aqui no idioma que eu não, não conheço, Big Duck. Mas <laughs> é verdade isso aí que ele está dizendo. Pode traduzir para nós esse idioma aí. traduzir como, Big Duck? E, e a tá dizendo que time desorganizado esse do Legião tá aí. Comentando sobre a equipe do Legião. O Amazon Forever, Big Duck, tá falando um monte de coisa aí que vou ficar devendo essa tradução. Vai trabalhando o bolo aqui no seu campo de ataque, o time do Real Brasília. Eu acompanhei muitos jogos da equipe do Legião na competição, cima. Acaba que a equipe do Real Brasília é bem superior, né? Segue? Acaba que a equipe do Real Brasília é bem superior. É uma equipe mais experiente, jogou é, competição de cenário nacional, tem uma estrutura um pouquinho melhor, para não dizer, né, bem melhor que a equipe do Legião. Mas a equipe do Legião não é de toda desorganizada, não. Quem faz o jogo com a face, na verdade, é a equipe do Real Brasília. Olha não o time... deixa a equipe do Legião jogar. Equipe do Legião ia dificultando a sua vida ali com, com aquela bola. Acabou chutando direto para fora arremesso lateral, 11 minutos e 30 2 Real Brasil 0 Legião você está na FFDF TV a TV oficial da Federação de Futebol do Distrito Federal bola trocou no árbitro vai dar bola ao chão domina por ali a Lady Andrade atrasou um pouco mais essa bola atrasou com a Nayara Nayara vai tocando passe aqui com as suas companheiras passe feito tá ali no meio, Sassá Sassada de lado, passe errado, recuperação do time do Legião. tá sozinha ali, ninguém se apresenta, tá indo ao fundo ali. A jogadora de camisa 11. Milene. Foi até perder a bola porque nenhuma das suas companheiras se apresentaram para jogar, Big. Muito distante, né? As linhas da equipe do Legião. Teve a dobra de marcação ali da equipe do Real Brasília e lance limpo. Olha a oportunidade, a finalização! Na trave! Tá viva essa bola ainda, será que chega? Chegou. Tá inteira ali a jogadora de camisa 90, Nenê, capitão desse time. Bola atrasada aqui um pouco mais. Daniele, atrasou essa bola mais com a Sassá. Circula o jogo aqui o time do Real Brasília. Sai de camisa 70 é a Lorena. Sassá, recebe essa bola, pode finalizar. Chuveirou dentro da área, essa bola vai passando. Tá lá com o sistema defensivo do time do Legião. Arremesso lateral favorecendo o time de azul e branco. Complicado para a equipe do Legião conseguir suportar essa pressão da equipe do Real Brasília, viu, Sima? Já está perdendo pelo placar de 2 a 0. Duas bolas no travessão, uma bola na trave. Muito volume. A equipe do, do, do Real Brasília imprime contra a equipe do Legião. Trabalha a bola aqui o time do Real Brasília. Mirada de jogo. Vai circulando, achando espaço, finalização não chuveiro, toque de cabeça, gol! Júlio Oliveira do Real Brasília. Tava lá dentro da área, a bola foi chuveirada, o toque ali da Daniele Silva o pertinho da pequena área, na marca da Cal, ela cabeceou pro fundo da rede, Big Dunk, anota que essa bola entrou. Anota cima, mais uma jogada interessante, a equipe do Real Brasília balançou de um lado, balançou do outro, jogou essa bola dentro da área, de Oliveira, soberana, sozinha dentro da pequena área, foi só cumprimentar pro gol, ampliando o placar aqui, 3 a 0 Real Brasília, que não deixa a equipe do Legião respirar um minuto, sim. Mano. 14 minutos aqui, do primeiro tempo tá 3 a 0 e muito jogo pela frente ainda. Isso, muito em virtude do que está acontecendo lá no jogo entre Minas, Brasília e Estrelinha, viu, Cima? Quem vencer, dependendo da vantagem aí, pode se tornar líder da competição, né? Classificar em primeiro é importante. O Iaguinho está aqui participando com a gente na Supertransmissão, mandando um abraço. E dizendo que é irmão da Tamils, camisa 8 do time do Legião. Está dando um salve aí. Maia Santos, do Real Brasília, aqui em São José dos Campos. Quem está na torcida lá é a Alina Teixeira. Muita gente lá de São Paulo entrando, torcendo para a equipe do Real Brasília. Algumas meninas que já tiveram passagens aqui pelo futebol do Distrito Federal. Isso é importante, fortalece cada dia mais o futebol feminino aqui de Brasília. Federação de Futebol do Distrito Federal. Gestão Daniel Vasconcelos valorizando cada vez mais o futebol feminino. Júlia Cipriani faz o um passe ali na lateral esquerda. Tá pedindo bola e recebe a Lorena. Lorena faz a virada de jogo com. Camisa 71, ela que é a Lady Andrade. Foi ao fundo, toque para dentro da área, mais uma interceptação ali. Escanteio, tiro de meta favorecendo a equipe do Legião. Sim, mas se o, ter, se o campeonato terminasse assim, como ficariam os confrontos? Real Brasília e Ceilândia, Minas Brasília e Crespon. Tá aí as previsões de Nonato Farias. E ainda tem uma disputa lá pra, por essa quarta vaga aí e pela vaga na série A3 entre Ceilândia e Sobradinho, né? Esse jogo vai pegar fogo, tá pegando fogo lá com certeza. Quem ganhar classifica e ainda ganha uma vaga na na série A3 do cenário nacional, que é importante demais. Uma falta ali favorecendo o time do Real Brasília. FFDF TV, a TV oficial da Federação do Distrito Federal. Se inscreva no canal, ative as notificações, faça chegar cada vez mais longe dessa super transmissão. Passe no fundo. Conseguiu afastar parcialmente. Voltou. É do Real. Domina por aqui. A Leide. A Leide fez o passe errado. sequência conseguiu recuperar essa bola. Daniele chute para o gol! Pingou essa bola, fez a defesa. Ela acabou traindo ali a goleira. Deu tapa esquisita ali, mas conseguiu fazer a defesa. Na sequência ela tocou no travessão. Big Dunk. Tá com sorte aí também o time do Legião pra não tomar mais gols. Como a gente gosta de falar, né? O Morrinho, o artilheiro, quase que atuou ali agora, traindo a goleira Duda. Terceira bola no travessão da equipe do Legião. Real Brasília não tira o pé do acelerador. Intensidade muito alta, quer resolver o jogo logo no primeiro tempo. Verdade são duas no travessão e uma na trave, né? Três no travessão e uma na trave. Então tá certo. Bola chuveirada dentro da área, o toque de cabeça ali direto para fora. Foi da Ra. Raíssa. Ah, e quem tá assistindo tudo isso de camarote? A equipe do Crespon já completou O ele já... entendeu que essa bola já estava fora? A gente tá... vamos ver o replay. Ele entendeu que a bola já estava fora e acabou dando tiro de meta. Olha lá. Não Pô. tava, né? É, não sei. O bandeira que deu ali, a assistente número 1, um, a Ana Carolina Sales de Souza. Como eu estava falando em cima, quem está assistindo tudo isso, de Camarote, é as meninas lá do Crespon, né? Já completaram os sete jogos, os seis jogos. Agora está lá só assistindo, esperando para ver quem vai ser a adversária na próxima fase. Lançamento feito em profundidade, a bola vai chegar tranquila para a interceptação ali da Duda. Crespon não pode ser ultrapassado, então ficou lá com seus. Não, na verdade, pode sim ser ultrapassado a equipe do Crespon. Tem oito pontos, né? Dependendo do que acontecer aqui, o Ceilândia pode ultrapassar sim a equipe do Crespon quanto a equipe do Sobradinho. É a bola para ser lá dentro da área. Tem uma discussão aqui com o treinador da equipe do Legião. Com o quarto árbitro aqui, o Pedro Carlos Copa Bueno Tênis. Prendeu essa bola. Virada de jogo. É o time do Real Brasil que tá vindo para cima. Rafa Soares se aventurando lá no ataque. Troca o aqui o time de branco e azul. Bola chuveirada, vai pintar mais um, tá no fundo, posição irregular, já tá levantando o instrumento de trabalho ali. A assistente Ana Carolina Sales de Souza pegando em posição irregular, jogadora do time do Real Brasília. Marcado corretamente, viu, Simão? chama atenção aqui para o passe né da da Lorena que passe interessante viu vai trocando figurinhas ali roubada de bola do time do Real Brasília vai pintar mais um quem sabe nessa oportunidade gol do Real Brasília a capitã Nenê estava lá dentro da área, posição legal, aproveitou a oportunidade e chutou na gaveta. Indefensável para a goleira Duda, ampliando o placar. 19 minutos e 25. 4 para o Real Brasília, 0 para o Legião. Big Dunk anota que essa bola entrou. Anota que essa bola entrou, viu, Cima? Que facilidade a equipe do Real Brasília tem de entrar dentro da defesa da equipe do Legião. Com todo o respeito com as meninas do Legião, é praticamente um treino de luxo aqui para a equipe do Real Brasília. Está com ela nas mãos ali a goleira do time do Legião. Acabou saindo essa bola. Arremesso lateral favorecendo o Real Brasília. Todos os lances do Candegão Feminino, você acompanha na Federação de Futebol do Distrito Federal. Aí no fundo dessa bola, choverou dentro da área. O toque de cabeça, fez a defesa da goleira. A bola voltou na sequência. Não quis acreditar muito ali. Ahá, acabou. Chutando essa bola, tirando de lá, poderia ter feito só a proteção para sua companheira pegar essa bola. Mas na sequência também aconteceu aí o tiro de meta. Falta de ataque ali do time do Real Brasília. Júlio Cipriani. O Legião não consegue sair com isso, não consegue conectar nem a NatGol, nem a Milene. Jogadores que são importantes para essa equipe. Não conseguiram jogar porque não conseguiram conectar ainda a equipe do Legião. Bola, chuveirada. Intercepta lá no meio do caminho a Maiara. Júlio Cipriani faz o passe para o lado. é boa. Joga na frente de Oliveira. Vai escapando por ali. O time. Do Real Brasília, choveram essa bola no segundo pau, foi direto para fora, tentativa ali, não conseguiu o êxito, o time do Real Brasília, se chega também era perigo. Escapada com muita velocidade pelo lado esquerdo do seu ataque, como eu falava, né? com todo respeito às meninas da equipe do Legião, e um treino de luxo para a equipe do Real Brasília, também coloca uma situação de jogo, sai um pouquinho daquela situação de treino, isso também dá rodagem, trozamento ainda mais para esse tá equipe. Tá dentro daí. da área, essa bola tá viva, deu um chute, afastou parcialmente. É Leidy Andrade, chute de longe, direto para fora. Federação de Futebol do Distrito Federal, gestão Daniel Vasconcelos, valorizando cada vez mais o futebol feminino. Como eu falava, né, dá mais minutos para as meninas. Próxima semana já é a fase de mata-mata. Então todo mundo em iguais condições. Para poder ser escolhida pela treinadora Camila Orlando. Hoje perdeu a Petra ali de última hora, né? Se fosse o um jogo um pouquinho mais decisivo, tem certeza que ela iria para o jogo, mas pode ser poupada na partida de hoje. Olha a Legião tentando sair dali. Ah, faz. Fecha a marcação ali, mas tá com o time do Real Brasília. Sassá. Trazou mal ali a Sassá. A oportunidade é boa aqui com a Nath Gol. Fez o drible ali a Nath. Colocou entre as pernas. Vai fazendo o fila a Nath. Vai fechando a porta para ela. Tenta fazer a ligação direta. Já estava em posição irregular ali. A jogadora de camisa 11. Milene. Mas na sequência a bola sobrou com o time do Real Brasília. A Nath é muito boa jogadora, sim, mas só bate tá de muito bola. de bola aqui do time do Legião. Chute direto pro gol. Ficou fácil ali para a interceptação da Aninha. E quem está no gol é a Aninha, né? Uma jovem goleira, apenas 16 anos. Vem ganhando espaço o time profissional da equipe do Real Brasília. Goleira segura, sabe sair jogando com os pés, que é um diferencial muito importante. Que com certeza vai agregar muito nessa equipe do Real Brasília. É você ligadinho com a gente na FFDF-TV, a TV oficial da Federação de Futebol do Distrito Federal. Falta ali favorecendo o time do Legião Legião. É o tempo que conseguiu mais. É, é o período que conseguiu ficar com mais tempo, né? Exatamente. A bola no campo adversário foi esse. aí, com 23 minutos de jogo. Na verdade, foi a primeira vez que o Leijão conseguiu passar toda a sua equipe para o campo ofensivo. Porque até então não conseguiu, muito em virtude daquilo que o Real Brasil imprimiu de ritmo logo no início da partida. Raíssa vem para a cobrança colocar essa bola direto lá para o gol. Ou chuveirar. Chuveirou essa bola, Raíssa. Passou por todo mundo na também. Daniel Silva. Bola atrasada. Aperta a marcação que o time do Legião. Interceptou com falta ali a Catherine. Marcada importante essa falta que você viu aí no detalhe do Prime Replay. Ou vai ver. Agora sim vai ver a falta. Domina essa bola ali no meio. Bola chuveirada no fundo. Quem sabe nessa oportunidade aí? Levanta a cabeça, Dani Silva. Está dentro da área. A área protege. Atrasou um pouco mais essa bola. Fez o corte. A finalização não veio. Virada de jogo. Leide. tá com ela nos pés. Driblou ali a Leide. Está dentro da área. Levanta a cabeça. Toque para o meio. Gol! Do. Real Brasília! Carol Gomes aproveitou a oportunidade, foi trocando passes, virando o jogo, fazendo dribles ali no meio e a recebeu ali em condições de furar a rede. A camisa 16 da equipe do Real Brasília, ampliando o placar. 25 minutos, 5 Real Brasília, 0 Legião. Aquilo que eu sempre falo assim, essa jogada de fundo, todo mundo sabe para onde que vai, mas ninguém consegue marcar. Real Brasília aproveitou muito bem. Fez assim o seu quinto gol com 25 minutos de bola rolando. É uma goleada aqui da equipe do, do Real Brasília. Começa a chover. O gramado vai ficar mais rápido. Se imprimir um pouquinho mais de ritmo. Vai ampliar ainda mais o placar aqui. A equipe do Real Brasília. Vem o time do Real Brasília, descida ali com a camisa 13. Nayara. Passa errado da Nayara. buscava a Cipriani. Ah, coloca essa bola pra frente. Foi interceptada. tá de novo com o time de branco e azul. Sassá. Troca passe aqui, Sassá. Recebe aqui a Rafa Soares. Ligação direta. Em profundidade. Se evitar a saída, é perigoso. Evitou, não. Acabou saindo com o e todo ali, a Sassá. E ficou torceu sentindo ali, ali, viu, cima. Caiu feio ali, a Sassá. Acho que deu uma torcida no pé. Olha, a gente tá revendo o um detalhe do Prime Replay. Quando ela pisa para segurar... É, foi agora, ó. Pisou, torceu. dobrou o pé esquerdo ali. Acabou torcendo. Foi na bola longa, acreditou né, na jogada, acreditou na sua velocidade, mas quando ela foi fazer o break para poder trazer essa bola, impedir que essa bola saísse, acabou torcendo ali a nossa torcida agora, para que não tenha acontecido nada demais com Saiu ela. jogando errado, a oportunidade é boa, finalização, direto para fora. A gente tá vendo que a Sassá está sendo atendida ali do lado de fora. Esperamos que esteja tudo bem com ela. Levantou ali ver se ela tem condições de voltar pro jogo bancando ali um pouquinho tomara que tenha sido só um susto, né jogadora de velocidade jogador importante aqui para o sistema ofensivo da equipe do Real Brasília Rafa Soares faz o passe aqui com a Leide, Leide vai descendo com essa bola virada de jogo buscava lançamento ali, era com a Daniela e Silva acabou saindo apenas tiro de meta a Oliveira sempre tem esse toque de primeira que quebra as linhas de marcação Tenta abrir um pouquinho mais a jogada para poder colocar principalmente a Daniela Silva e a Sassá no jogo, que são jogadores de velocidade. E ela dá o passe, dá dois passos para trás e fica em ótima é, posição para poder finalizar. De novo, sai jogando errado aqui o time do Legião. Toque de letra ali da jogadora de camisa 90, Capitão Nenê. Leide. Recebe de volta aí a Leide. Leide Andrade. Foi ao fundo. Lançamento feito com o jogador de camisa 16, Carol Gomes. Evitou a saída. Chuveiro, essa bola dentro da área vai pintar mais um. Saiu a goleira, não achou nada. Falta. Essa bola também não ia entrar. Falta de ataque ali da Daniele Silva, né? Em cima. Como manda, né? O, o, o manual, quem tem a bola não é atacada, né? Então a equipe do Real Brasília tem a bola, não é atacada, tem todas as ações fica fácil tocar de primeira porque construiu um placar interessante. Então pode colocar situações de treino nessa situação de jogo de hoje. Vem de novo o time do Real Brasília, é perigoso. Quem sabe nessa oportunidade pode pintar mais um troca passe. Sobrou essa bola de volta direto para fora. A finalização ali. Deixa eu ver quem foi que finalizou. E parece que foi a Lorena, camisa 70. Na verdade foi a Nenê, capitão desse time de azul e branco De branco e azul Camisa 90 Lateral favorecendo o time do Real Brasília 28 minutos e 45, primeiro tempo 5, Real Brasília, 0, Legião Isso mesmo Um gol a cada Praticamente a cada 5 minutos Vai fazer substituição a equipe do, do Legião, sim, mas já está pronta Aqui a camisa número 19 Bola lançada lá no fundo. Domina por ali Daniel Silva. Mas um o passe lá para ninguém, Daniel Silva. Bola vai chegar tranquila na interceptação da Duda. Ana Lu vai entrar agora na equipe do Legião, camisa 19. Vamos ver quem sai. Entrada aí da Ana Lu. Roubada de bola que já tá de novo com a equipe do Real Brasília. Domina ali pelo meio, passe feito em profundidade para ninguém. Também brinca de errar, errar aí a equipe do Real Brasília. Sai número 2, a Rá, entra 19 Ana Lu. Sai a Rá, realmente não fez uma boa exibição aí nesses primeiros 29 minutos de jogo. Acabou cometendo também, fazendo ali um gol contra. Saindo, portanto, aí a Rá, É complicado, dois. né, também crucificar a, a Rá, né? Não, de forma alguma. Tô Intensidade com muito alta aí da equipe do, do Real Brasília. Então, assim, complicado. Principalmente do lado dela. Tem muitas jogadoras de qualidade ali para segurar. O é que foi substituído aí no primeiro tempo. Substituição tática na equipe do Legião. Adenaldo Silva. Gastando a sua primeira substituição ainda no primeiro tempo. Pra segurar esse resultado aí, pelo menos. Para não piorar mais ainda. Sem classificação não tem. choverá essa bola dentro da área. Finalização contra. Gol! Brasília a gente tá revendo no detalhe ali do Prime Replay, a bola foi chuveirada mais um gol contra Big Dunk, mais querido do Brasil quem fez foi a jogadora de camisa 4, Andressa, Andressa. O, pobre, o problema tá daquele lado de lá, viu Simão? bola alçada lá dentro da pequena área daquele lado de lá, é complicado pra equipe do Legião mais um gol contra, como a gente fala, complicado crucificar as meninas, porque essa bola também foi no susto. Vai carregando a bola lá pelo lado direito o time do Legião, no pé de ferro ali. Essa bola vai sobrar e é arremesso lateral, favorecendo o time de preto e laranja. E a forma da equipe do Real Brasília respeitar a equipe do Legião é fazendo esse tipo de jogo mesmo, é jogando para cima, fazendo gols, é... Sendo intensa, sendo Bola aqui do outro lado. Vamos ver se chega. Se apresenta para o Lê. Jogadora de camisa 3, a Dayara. Traz um pouco mais. Nath Gol. Fez o corte aqui a Nath. A bola sobrou para ela. Tentou fazer o drible da meia-lua ali. A Nath Gol. Teve a sua carteira roubada. Choverou essa bola lá dentro. Quem sabe nessa oportunidade pode pintar mais um. Vem o time do Real Brasília. Fez o corte ali parcial. O Legião, Dani Silva. Faz a virada de jogo. Buscava ali o passe com a Nenê. Esticou demais essa bola. Apenas tiro de apenas lateral. Daqui a pouquinho a gente vai dar uma passada aí nos outros dois jogos, assim, para poder estar tá atualizando os resultados. Para a gente poder também estar tá atualizando aqui a nossa tabela de classificação. Se inscreva no canal, ative as notificações de você estar na FFDF-TV. A TV oficial da Federação de Futebol do Distrito Federal. Faz o um corte aqui. No campo de ataque, o time do Real Brasília. Lady Andrade. Recebe de volta. Pode finalizar daí. Faz o um passe lá no meio a leite Domina por aqui a é Capitã. Tá viva essa bola dentro da área. Fez o corte, Lady Andrade. Bateu pro gol! gol do Real Brasília Leide Andrade aproveita a oportunidade e joga no fundo da rede, teve o um desvio ali ainda, olha a gente tá revendo o detalhe do Prime Replay a bola acabou tocando na jogadora de camisa 7 a Taylor, e acabou vencendo ali a defesa da goleira Duda que não nada pôde fazer na ocasião isso que eu tô falando, muita intensidade da equipe do Real Brasília, já ampliou o placar aqui, mais uma vez, 7 a 0 aqui a favor da equipe do Real Brasília. Gol dela, merecia o gol, tava jogando muito bem, dá muita qualidade pro sistema de meio de campo, fez o gol, foi coroada. A gente tá, vai rever o lance ali, ó, que ela pegou a camisa, vamos ver qual é a camisa que ela pegou, que ela tá mostrando ali. Camisa do Real Brasília, é. Mostrando a camisa ali do Real Brasília. Depois a gente vai saber porquê. Vamos lá. Tiro de meta para ser cobrado. E aí a gente vai trazer a informação aí. Por que ela mostrou a camisa de número 4 da equipe do Real Brasília. Vai trabalhando a bola por ali. Júlia Cipriani faz o um passe aqui no meio. Domina aqui a lei Andrade. Tem uma na marcação dela ali. Fez o corte aqui muito bem a Lorena. Finalização de longe. A bola ficou tranquila para a defesa da Duda. Sem pressa ali a Duda. Vai perdendo por 7x0. Para a equipe do Legião, talvez o melhor seria que o jogo acabasse agora. O Brasília quer mais jogo, quer ir para cima, quer ampliar, fazer mais números. Bola atrasada. 35 minutos, 7 a 0. Muito jogo ainda pela frente. Domina ali a Sassá faz o um passe um pouco mais à frente, Leide. Coloca essa bola no fundo. Saiu de trás, chegou na frente a Carol. Bola atrasada aqui no meio. Tá viva ainda. Quem sabe nessa oportunidade aí? Vai pintar mais um. Conseguiu passar parcialmente. Tá viva essa bola. Defesaça ali da Duda. Na sequência, essa bola sobrou aqui com o time do Legião. Valendo tudo por ali. A lateral, já cobrado. Mesmo lateral favorece a equipe do Real, do Legião e não do Real Brasília. É você ligadinho com a gente na FFDF-TV, a TV oficial da Federação do Distrito Federal. Se inscreva no canal, ative as notificações e faça chegar cada vez mais longe a nossa super transmissão. Diga lá, Bigo. Cima, passagem aqui pelos jogos. A equipe do Sobradinho está vencendo, a equipe do Ceilândia pelo placar de 1 a 0. Minas Brasília 3, estrelinhas 0. Tem movimentação aqui na tabela. Vou atualizar e já falo para todo mundo que está na nossa super transmissão. Arremesso lateral cobrado. Interceptação ali parcial do time do Legião. Está com o Real Brasília de novo essa bola. Faz o corte aqui. A Lede. Sequência a bola foi chutada lá para frente. Se apresenta para ficar com ela ali, a Nayara. Atrasou ali na primeira participação da Aninha. Participando aí pela primeira vez no jogo, 36 minutos a goleira. Acabou tocando errado ali. A bola vai ser atrasada. É do Legião. Dominou por ali a Nayara. Sequência passe errado. Esse aí de camisa 90 é a Nenê. captando esse time de branco e azul. De, de azul e branco. Vai carregando ali a Júlia Cipriani. outro passe ali no meio. Tem uma avenida pela frente aqui para descer a Daniele Silva. Tá dentro da área. Fez o passe lá para o meio. Interceptação no meio do caminho ali. Foi da Jana, capitão desse time de Preto e Laranja. Colocou essa bola para fora. É, escanteio, favorecendo aí o time do Real Brasília. Simos, as quatro primeiras. Real Brasília, 14 pontos. Minas, 14 pontos, Sobradinho, 10 pontos. E Crespon, 8 pontos. Então seria Real Brasília e Crespon, Minas e Sobradinho. Vai chover essa bola lá dentro, quem sabe nessa oportunidade aí. Bateu fechado, tá viva ainda essa bola, finalização direto para fora. Tiro de meta, tá caída por lá a goleira. Vamos ver o choque que ela acabou sofrendo ali. Estamos revendo aí o lance. Acabou se chocando ali com a jogadora adversária. Tá sentindo por lá a goleira Duda. Camisa 1 desse time. De laranja e preto. Aproveitar também para poder dar uma esfriada no jogo, né, em assim, cima? 7 a 0 com 38 minutos de bola rolando. Por mais que pro equipe do Legião não vale muito esse jogo mas tomar um 7x0 logo na primeira etapa complica um pouquinho o trabalho de todo mundo, porque também é uma grande vitrine, na verdade, no né? futebol do Distrito Federal, é uma grande vitrine, eu tenho certeza que está sendo muito bem valorizada as meninas. Mais uma oportunidade do time do Real Brasília, finalização direto para fora, 7 a 0 parecia a Alemanha, Big Dan. E ela fez uma ótima competição, em muitas ocasiões ela salvou a equipe do Legião, o Legião acabou em alguns jogos jogando de igual para igual com as grandes de Brasília, com Minas, com Crespon, mas agora nesse último jogo, já sem chances nenhuma, né? Então complica um pouquinho também o trabalho. Escanteio para ser cobrado por ali. Autorizado e feito. Chuveiro na marca da Cal. Subiu de cabeça. Afastou parcialmente o sistema defensivo do Legião. Perto de a marcação a Rafa Soares. Vai carregando. Colocou essa bola para fora ali. A e Silva. Arremesso lateral favorecendo o time do Legião. Vai repor essa bola em jogo aqui na cobrança do arremesso lateral. É isso que ela faz. Dá o um chutão para frente, lá acabou jogando direto para fora, o outro lateral, só que dessa vez favorecendo o time do Real Brasília. Já cobrado. Não tem impedimento. Posição ali é legal. Teve o um choque ali. Tem jogadora caída e sentindo, mas o árbitro tá marcando a falta em favor do time do Real Brasília, olha. Ela acabou. Ela, ela acabou. Cartão amarelo ali para alguém lá do banco de reservas da equipe do Real Brasília. Não deu para perceber, mas quem foi com o pé alto ali foi a Jana, camisa número 5. Para auxiliar ali da. Vamos ver para quem foi. Foi lá no banco. Lá né? No banco né? Não foi nem para ele, não. Ela vai ser estiverada lá dentro da área. Então, a Jana acabou indo de pé alto, né? O pé de apoio acabou escorregando. Ela sofreu a pior. Tá pedindo ali o atendimento reclamando ali de, de dor no tornozelo. Acabou se chocando ali com a jogadora adversária. Está levantando, parece que está tudo bem com ela. Camisa 5 desse time. De ela reclama laranja. o tornozelo, né? ficou o pé de apoio dela. Levantou o pé alto, o pé de apoio foi. Ela acabou caindo e reclamando muito ali de dor no tornozelo. 40 minutos, primeiro tempo: 7 Real Brasília, 0 Legião. Federação de Futebol do Distrito Federal, gestão Daniel Vasconcelos, valorizando cada vez mais o futebol feminino. ali recebendo o um atendimento da jogadora, vai ter que sair porque foi atendida dentro do campo e tem uma falta para levar para ele quanto a meta daí da Duda Duda está por ali preocupada vamos ver se ela vai pedir barreira parece que só uma jogadora vai para a barreira ali, então vão duas se posiciona para bater de perna esquerda Aqui a Carol, de perna direita, me parece que é a Dani. Deixa eu ver essa bola de perna esquerda dentro da área, soltou a goleira, tá viva ainda essa bola. Sequência finalização, direto para fora. Bateu de perna esquerda ali a Carol, acabou chutando direto para fora. Tiro de meta já cobrado, 41 e 40. Tá jogando errado aqui o time do Legião Recuperação ali da lei de Andrade Foi puxada ali a lei de Andrade Puxada pela Rebeca Marcada ali a falta A gente tá revendo aí O lance Vamos rever aquela falta que foi cobrada Olha, bateu a falta ali A bola chegou quente pra goleira Tentou fazer a interceptação ali Sequência, o rebote não foi bem aproveitado. Descida aqui é boa do time. Do Legião, toque de calcanhar. Vai pintar o golaço, vai pintar o golaço. Salva ali a Duda. Tá viva ainda essa bola, quem sabe nessa oportunidade. Escanteio. Um passe ali, olha. A gente tá revendo no detalhe do Prime Replay. Passe e tanto da Ju Oliveira ali de Calcanhar. Big Duck de raríssima felicidade. A Jô Oliveira tá desfilando, né? No primeiro tempo, né? joga muito ela ver essa bola lá dentro da área saiu a goleira esse ali parcialmente outra falta de ataque ali do time do Real Brasília precisa ter calma também o Real Brasília nesses lances de ataque está cometendo muitas faltas ali Bibi. cometendo bastante faltas precisa ter tranquilidade né tá com o um placar bem favorável eu nunca vi um no futebol mais sair. uma oportunidade ali tá com ela Dani Silva evitou a saída Atrasou um pouco mais essa bola. Quem vai dominar por aqui é a Lorena. Mas o parceiro no meio recebe de volta a Lorena. Inversão de jogo buscava a Cipriani. Na sequência quem tirou essa bola de lá foi a Milene. Como eu tava falando assim, meu, eu nunca vi no futebol um placar dessa forma ser, ser revertido, né? Então, praticamente garante a primeira colocação dentro da competição. Pode se quiser fazer assim substituições no segundo tempo, Está tudo certo tá a favor da equipe do Real Brasília. Virada de jogo, chutou essa bola direto. Aí a Aninha. Um pouquinho mais de experiência ali, a Aninha, ela teria deixado essa bola chegar e ficava com ela. Mas ela não quis correr riscos, colocou ela direto para fora. Aí mesmo o lateral favorecendo o time adversário. Já cobrado. Essa aí de camisa 11 é a Milene. Foi ao fundo, Milene. A Júlia colocou essa bola para fora, Júlia Cipriani. Portanto, escanteio. Primeiro escanteio favorecendo a equipe do Legião. 44 minutos, primeiro tempo. Já estamos na última volta do tempo regulamentar. Você de olho no campo, eu de olho aqui na placa aqui de quanto tempo vai ser acrescentado aqui na primeira etapa. Se apresenta para fazer essa cobrança aí. A Capitã Jana. Vamos ver o que vai dar isso aí. Atualizar a cobrança. Vem a Jana na cobrança do escanteio. Bateu essa bola no primeiro pau. tá viva ainda. Rebeca, finalização, explode na marcação. Outro escanteio favorecendo o time do Legião. Quem sabe aí o Legião pode fazer um golzinho. Descontar essa, esse placar elástico aí de 7 a 0. De novo na cobrança por ali. A Jana. Subiu cima, dois minutos. Vamos até os 47. Já estamos aí nos 45. Bateu essa bola chuveirada na marca da Cal. Júlia Cipriani afastou. A Leide vai. Ficar com essa bola por aqui. Dá o drible ali da meia-lua, Leide. Não conseguiu evitar a saída. Joga e joga muito. Tem muito recurso aí a camisa 71, Big E Joga muito, né? Ela e a Lorena deram uma consistência muito boa para o meio de campo da equipe do Real Brasília. Cobrado ali o arremesso lateral. Essa bola foi interceptada. Sassá. Briga com ela ali. A Tamires ligação direta posição legal tá com ela nos pés ali a Dani Silva tem a oportunidade de mais um gol time do Real Brasília para defesa ali da Duda esperou no último momento aí a Duda não caiu na hora que finalizou aí ela se jogou na frente da bola conseguiu fazer essa interceptação big Fechou certinho a Duda, né? Esperou até o último minuto, esperou a definição, o que a Daniele iria fazer, fez uma excelente defesa. Rafa Soares, chuveirou essa bola dentro da área, saiu a goleira, deu o tapa, falta de ataque de novo, tá sofrendo bastante ali a Duda. Todas as disputas né, de bola aérea. Ela tá sofrendo a pior contra os jogadores da equipe do Real Brasília. Já tomou sete gols só na primeira etapa. Uma tarde um pouquinho complicada para a goleira da equipe do Legião eu acho que nenhum dos gols aí ela teve culpa. Dois deles foram contra. E os outros foram jogadas muito bem trabalhadas pela equipe do Real Brasília. Concordo plenamente contigo, Cima. 46 e 40. Vai terminar aqui o primeiro tempo. No estádio Ciro Machado do Espírito Santo de Felê. Vai recebendo o um atendimento por lá a goleira. O árbitro pode terminar quando quiser. É você ligadinho com a gente. Na FFDF TV, a TV oficial da Federação de Futebol do Distrito Federal. Aponta o centro do campo, termina o primeiro tempo. Por aqui vai dando 7 para a equipe do Real Brasília, 0 para a equipe do Legião. A gente vai ficar com os melhores momentos deste primeiro tempo. Já quero agradecer a todos que estão nos acompanhando. Ao John MC John, a Genice. Ao Iaguinha, a todos que nos acompanham, nosso muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Já já a gente está de volta para fortes emoções aí de Real Brasília Elegião. Não saia daí. Federação de Futebol do Distrito Federal, gestão Daniel Vasconcelos, valorizando cada vez mais o futebol feminino. Esteja em paz onde estiver, Big Dunk mais querido no Brasil, estamos de volta, aqui ao é o som de consciência ex-atual <laughs> Ao fundo aqui na super transmissão tem uma academia aqui atrás, que o pessoal tá com o som aqui alto, a e é o som de consciência ex-atual, Big Dunk, já ouviu esse CD aí? Já ouvi não sabia quem cantava, mas que bom que você me informou aqui Rapaz, nos meus tempos de infância eu ouvia na fita ainda né? Tem que voltar 10 vezes a fita. <laughs> e a música ocupa a fita toda, essa música tem 10 minutos só de Esteja em Paz. Só isso. Mas vamos ao jogo, estamos de volta aqui direto do Defelê para fortes emoções do segundo tempo de Real Brasília. Essa vitória parcial aí de 7 a 0 para cima do Legião. Vamos ver como é que vai se comportar o Legião na volta. Vamos ver também se tem substituição aí nesse jogo ou se permanecem aí as 11 de cada lado que terminaram o segundo tempo. A Brasília vai fazer substituição cima. Entra, entra quem a camisa sai? número 15 Sai número 16 Entra Sai a Carol Gomes é a Camisa 16 E entra a camisa 15 Ela que é a Lara Lai Isso, Lara Lai Quem mais? Sai a 14, entra a 15 Sai a 14, Ju Oliveira E entra a camisa 15 15 de novo? O quarto árbitro que foi trollado, sai a 3 entra a 19 na verdade, ah, né? Ah sim, sai a 3, sai a 3 a Rafa Soares, entrando portanto a camisa 19, Jennifer. Subiu a placa aqui, mas ele tinha citado errado a numeração. E trollou todo mundo aí, tá certo. Vai começar o segundo tempo aqui no estádio Defelô. E você ligadinho com a gente na FFDF TV, a TV oficial da Federação do Distrito Federal. Vai ter mexida também aqui na equipe. Saia número 4, entra a 16. Sai a camisa 4 Andressa no time do Legião. Entrando a camisa 16. Ela que é a Érica, isso mesmo? Confirmado. Substituições, substituições confirmadas. Vamos para o segundo tempo. Toca na bola o time. De azul e branco, o time do Real Brasília vai vencendo por 7 a 0. Consolidando a sua vitória ainda no primeiro tempo. Dificilmente vai conseguir buscar esse resultado aqui, mas futebol é uma caixinha de surpresas, né? Nem sempre em cima. Aí Big Dunk com seu pessimismo de sempre. <laughs> tá certo. É mesmo Como eu né? com todo respeito à equipe do, do Legião, dificilmente irão conseguir reverter esse placar. Eu acho que eu nunca vi também ninguém reverter um placar desse. Então hoje será que é o primeiro dia que você vai ver, Big Dirt? Vamos ver então. Essa um bola no difícil. campo de defesa. Big Tá bom. Fica caladinho aí. Vai trabalhando <laughs> bola aqui no seu sistema defensivo. O time do Real Brasília. Passe feito aqui no meio. operação é do Legião. Vai para cima, tentando buscar mais buscar o primeiro. Bola sobrou nos pés ali da Aninha. É uma insistência de negatividade que o torcedor do, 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 do Legião, Legião tá né? dessa bem tá comigo, né? Mas assim, eu sei que você está tentando né, motivar as meninas, mas complicado, né? A equipe do Real Brasília foi muito superior na primeira etapa, jogou muito, se acelera um pouquinho, essa vantagem poderia até estar dobrada disso que a gente está vendo aqui na nossa tela. Mas vamos ver como é que se comporta no segundo tempo aí ambas as equipes. Mexeu aí duas vezes a equipe do, do, do Real Brasília. Tá voltando com duas jogadoras substituídas. Mas entra uma peça importantíssima que é a camisa 15 aí. Lara Lai. Apenas 16 anos. Uma promessa do futebol feminino nacional, vamos dizer assim. Porque joga muito. Joga muito. Vai trabalhando bola aqui o time do Real Brasília. Passe feito em profundidade. Vai pintar mais um! Acabou furando ali essa oportunidade que teve a jogadora. Ele foi a Carol. Ela foi a Carol, né? Carol. Tinha tirado a Carol aqui, Big Duck. Mas quem saiu, na verdade, foi a camisa 14, Ju, né? Exatamente. A Carol só, só mudou de posição. Portanto, a Ju que saiu e não a Carol. Vai trabalhando essa bola aqui no campo de defesa. Passe errado. Campo de defesa não. Tava no campo de ataque. Agora sim no campo de defesa, o time do Real Brasília, com a jogadora de camisa 13 Nayara. Circula essa bola. O time do Real. E vai receber essa bola no meio aqui é a Lorena. Tá com ela nos pés. Pensa e faz o passe ali, Lorena. Lara Lai. Passe errado da Lara. Recuperação aqui da Nath Gol. Pode fazer o passe aqui do lado. É o que ela faz. Sai em condições ali. Não tinha tanta velocidade para pegar essa bola. A Rebeca. Melhor. Pra jogadora Jennifer que conseguiu fechar essa porta e ficar com essa bola. A Nath tá sozinha ali na frente também pra. Distribuir essa bola, mas é uma grande jogadora a camisa nova desse time do Legião, viu? Fez uma boa competição, mas brigar contra a defesa do, da equipe do Real Brasília sozinha lá é complicado. Então precisa muito da conexão com a Rebeca e com a Milene. Três minutos, segundo tempo. Você está na FFDF TV, a TV oficial da Federação de Futebol do Distrito Federal. Gestão Vas Daniel Vasconcelos, valorizando cada vez mais o futebol feminino. Da é primeira, primeira vez aí o futebol feminino. Foi todo ele transmitido pela TV oficial da Federação de Futebol do Distrito Federal, bem. Todos os jogos, sim, mas todos os jogos da primeira fase. A partir da semana que vem já tem a fase de mata-mata. De então valorizou muito o futebol do Distrito Federal, valorizou muito as meninas. Uma vitrine muito importante aqui para o futebol de Brasília. Parabéns, Daniel Vasconcelos, pelo trabalho desenvolvido à frente da Federação de Futebol do Distrito Federal. Descida aqui com a Rebeca. Mais um passe em profundidade, Nath Gol. Levantou a cabeça, a Nath. Tenta fazer o lançamento dentro da área. Deu o carrinho. Conseguiu fazer a interceptação por ali. Jennifer, camisa 19 desse time. Na sequência, acabou cometendo a falta. Ali a Nath. Falta também um pouquinho de calma para esse time do Legião. Tentou mudar um pouquinho a postura para poder aproximar um pouquinho ali o ataque. Para diminuir essa superioridade da equipe do, do Real Brasília, mas é bem difícil, né? Quando faz isso com jogadores que não são acostumados a marcar, acaba cometendo muitas faltas. Isso que aconteceu logo com quatro minutos de bola rolando aqui na segunda etapa no jogo entre Real Brasil e Legião. A Nath não costuma marcar, foi lá e fez falta. Vai trabalhando bola aqui. A descida é com o Carol. Fez o passe ali, vai pintar mais um, quem sabe nesse lance. E invertida de jogo. tá viva ainda essa bola. Saiu a goleira. Deu o carrinho ali ao Léo. choveu essa bola dentro da área. O toque de cabeça. Gol! Daniel Silva, é do Real Brasília, Big Dunk, anota que essa bola entrou, anota cima. acabou que no, na origem da jogada a goleira Duda demorou de sair do gol, poderia ter saído antes para poder interceptar essa descida da equipe do Real Brasília, a bola rodou chegou lá a Daniela e Silva foi e fez o gol ampliando o placar da equipe do Real Brasília que continuou da mesma forma que finalizou a primeira etapa chuva de gols aqui no estádio Defele oito gols no, sete gols no primeiro tempo oito gols na partida um gol no segundo tempo é a, esta, a estatística aí da equipe do Real Brasília parece que agora realmente não vai dar pro time do Legião viu chutou essa bola lá para frente Vai trabalhando essa bola por ali. Muito bem, a gente tem informação aqui do staff da equipe do Real Brasília. Andressa, aquela comemoração, Bigda, que a gente estava falando, que levantou a camisa 4 ali é, na ocasião, a Lady para comemorar, daqui a pouquinho você vai falar. A descida é boa do time do Real Brasília, quem sabe nessa oportunidade fez só a porta, ganhou o escanteio. Fala rapidinho, Big Duck. Ali, foi uma homenagem ali à sua companheira de profissão, né? A Isabelle tá lesionada, um problema no joelho, tá fora, então mais justo que fazer uma homenagem para ela, viu, Cima? Aí, desejamos toda a recuperação para Isabelle, jogadora do time do Real Brasília, que está lesionada e foi homenageada aqui hoje pela Lede, na ocasião em que ela levantou aquela camisa do Real Brasília. A bola vai ser desferrada, toque rasteiro por ali. E parece que ela toca com a camisa 4 desse time. Choverou de novo, tá viva essa bola dentro da área, afastou parcialmente. Consegue tirar dali em definitivo. E segue o som aqui da Academia Big Duck. Os graves estão balançando aqui as cabinas do DFL. <laughs> ritmo frenético, o mesmo ritmo que a equipe do Real Brasília tá nesse jogo contra a equipe do Legião 8 a 0. Big Duck. O nome do desse, desse grupo que tá passando a música aí agora define a situação ah, do, do, do Legião? Do Legião nesse jogo. Qual que é? Realidade cruel. <laughs> a cruel a realidade do jogo aqui hoje, vai perdendo por 8 a 0 8x0 o time do Legião se despedindo na competição de 2023, não é isso? Exatamente. Fechando aqui a sua participação, segue. Olha o Real Brasília chegando, a oportunidade era boa, porque fez o passe errado, a interceptação ali vai ser da Érica, tá com ela nos pés ali, a jogadora do time de preto e laranja. Encerrando a sua participação no Campeonato Candango Feminino 2023, muitas dessas jogadoras não tinham é, a oportunidade de jogar uma competição tão importante quanto essa, Muita de, muitas dessas meninas só viam né, as outras jogando e hoje tendo a oportunidade de jogar juntas, né? Igual falo sempre é, do Minas, do Real Brasília. Tem um colocou... pisão ali, Big da, que é a camisa nova, não interrompendo, mas já interrompendo. A Nath deu um pisão ali no, no, no tornozelo. Ali da, da, da Jennifer. Olha, a gente tá revendo o detalhe. Ficou sentindo lá, mas já tá tudo bem com ela. Diga lá. Como eu tava falando, né? Minas, Brasília, Crespon, Real Brasília colocou o nome é, de Brasília no cenário nacional do futebol feminino. Então, muitas dessas meninas. Só ouviam falar, só assistiam vídeos né, dessas meninas que hoje elas dividem o mesmo gramado. Então, isso é muito importante. Uma vitrine muito boa aqui para o futebol de Distrito federal. tenho certeza que o ano que vem vai ser uma competição ainda melhor que está sendo esse ano. Salvo engano, o Legião disputou no passado a terceira divisão, a série, a série A3 do Campeonato Brasileiro. Depois a gente vai conferir e trazer certinho para você que nos acompanha na super transmissão. A bola sobrou, está nos pés ali da goleira Duda, da goleira Aninha. É goleira, mas do time do Legião. Domina por ali a jogadora de número 70, Lorena. Trabalha essa bola no seu campo de defesa do time de azul e branco. Recebe por aqui a Carol. Faz o giro, Carol. Vai no fundo, coloca a velocidade, a oportunidade é boa. Fez o passe ali na diagonal. Tá viva essa bola ainda, sobrou, vai pintar mais um. Saiu a goleira, conseguiu fazer a interceptação na sequência. Dá o um chute e tira de lá o sistema defensivo do time do Legião. Que não está valendo mais nada, ou tá? A Jennifer estava sendo atendida fora do, do gramado. Sim, voltou, viu? O Real Brasília completo agora. Tiro de meta favorecendo aí a equipe do Legião, que já foi cobrado. 10 minutos. Segundo tempo: 8 a 0. Vai vencendo aí o Legião, o Real Madrid, o Real Brasília para cima do Legião. Real Brasil, a Madrid você foi longe agora. <laughs> Nem tanto, Big Duck. O bom que elas estão apresentando aqui é digno de time gigante. A equipe do Real Brasília vai trabalhando bola aqui no seu campo. Agora atravessou o campo de defesa. Tava fazendo o lançamento ali a Lalala e foi interceptada. Rebeca faz o passe lá pra frente, Rebeca. Descida em velocidade aqui é a da Milene. Na sequência, o carrinho. Arremesso lateral. Júlia Cipriani não quer saber de brincadeira. Está vencendo por 8 a 0. Mas não quer deixar essa bola passar. Se jogou ali, deu o carrinho. Mais um arremesso. Sobra de novo essa bola com o time do Real Brasília. Vamos vendo que vai dar isso aí contra-ataque perigoso, a descida pelo lado direito Dani Silva colocou velocidade na frente dela está a Catherine passe feito, a inversão de jogo ela perdeu o gol que não era para perder Big Duck antes de comentar sobre esse lance, substituição na equipe do Real Brasília, sai a camisa número meia dúzia, entra a camisa número 18 Julia Cipriani, que não, tava nem, não era nem prevista para entrar jogando entrou por causa da Petra, que se lesionou Entrando, portanto, a camisa de 18 pitch Eles vão jogar uma Sai partida. Sai a 90, boa. entra a 11. Nenê, capitã, entra a camisa 11. Ela que é a Maiara Fraga. Vamos ver quem fica de capitã, Big Der. Fica de olho aí pra gente. Tô olhando aqui agora. Mas é isso. A Júlia Cipriani fez uma boa partida. E a jogadora de camisa 90, também a Nenê. Outra que fez uma excelente partida, Big Cima. Ela fez a. Falando da, do último lance da Carol, ela fez a leitura correta da jogada. Só que na hora da finalização ela pegou muito mal na bola, mas fez a leitura correta. Entrou no corredor sozinha aqui na defesa da equipe do Legião. Mas na hora de finalizar, faltou um pouquinho de calma. Poderia ter feito o segundo gol dela na partida. Chutou caindo ali, acabou não conseguindo êxito na finalização. A gente viu no detalhe do Prime Replay. Roubada de bola aqui do time do. Real Brasília. Lud Oliveira. Lud Andrade. Faz o passo aqui. Com a Lorena. Tá com ela nos pés e a Lorena. Trazou ali na lude Faz a virada de jogo. Saí de camisa 19. É a Jennifer. Jennifer vai lançar essa bola dentro da área. Foi ao fundo de Jennifer. Ameaçou lançar. A jogadora pulou. Ela agora tá dentro da área. Finalização. Gol! Brasília! Que oportunidade! A primeira vez que ela tocou na bola. Mayara Fraga recebeu o passe ali da Jennifer, que foi lá no fundo, deu de lateral direita, chuveiro essa bola. Ela só empurrou para o fundo da rede e fez coraçãozinho para comemorar. Por aqui, nove para a equipe do Real Brasília, zero para o Legião. Big Dunk, anota que essa bola entrou. Anota que essa bola entrou. Jogada importante ali pela lateral direita da equipe do Real Brasília. Essa jogada que eu sempre falo, né? Leva no fundo, ninguém consegue marcar. E se for eficiente, consegue sim fazer o gol. Pegou na bola pela primeira vez e já fez o gol. Alegria aqui das meninas da equipe do Real Brasília. Vai trabalhando a bola aqui o time Do Real Brasil do... do Legião Operação do Real Brasília de camisa 13 É Nayara, faz o passe pro lado Lançamento feito em profundidade Vai descendo o time Do Real Bola atrasada, Lude Faz o passe ali, posição legal Tá no fundo, toque para dentro da área Finalização, gol Do Real Brasília! Mais um gol da Daniele Silva. A cada descida é um perigo. A cada perigo é um gol. Aí o passe feito pela jogadora Carol Gomes. Encontrou ali em condição legal a Daniele para empurrar para o fundo da rede, ampliando o placar. Agora, Big, é 10 para a equipe do Real, Zero para a equipe do Legião, 14 minutos e 50 a nota que foi mais um golaço, mais uma descida da equipe do Real Brasília. Hat-trick da, da Daniele Silva. Fez dois gols na primeira etapa, fez um gol na segunda etapa, três gols no jogo. Portanto, 10 a 0 aqui, vai vencendo e cabe mais. Se acelerar um pouquinho, como eu falei, né? Se acelerar um pouquinho. A equipe do, do Legião está em maus, Lençol, Ma, maus lençóis, né? Passageiro da agonia, na verdade, as meninas. Com todo o respeito que eu sempre falo, mas é difícil encarar a equipe do Real. Do, do, quase que eu falo também, ó. Do Real Brasília. Motivado como as meninas estão. Vai trabalhando bola, Sassá. Domina por ali a Lai. Passe errado. coração Na sequência, o passe errado também da equipe do Legião. A ah, Viva essa bola foi ao fundo. Receptor. Deu um chutão pra frente ali, a camisa meia dúzia. Kathleen. Recuperação aqui é da camisa 70. Lorena. Sentindo ali, se eu não me engano, é a Jana, camisa número 5, é viu, cima, mesma. Já tava sentindo no, no primeiro tempo. Voltou a sentir ali o tornozelo novamente. Sentindo ali a Jana, a gente vai ter a imagem recuperada ali. Já estava caído. Estava sozinho, foi um lance sozinho da Jana. Sentiu, jogadora da equipe do, do Real Brasília parou a jogada, respeitando ali a lesão da jogadora da equipe do Legião. É você, ligadinho com a gente na FFDF-TV a TV oficial da Federação de Futebol do Distrito Federal. Gestão Daniel Vasconcelos, valorizando cada vez mais o futebol feminino. E segue o som da academia, Big Dunk. Só estou observando. <laughs> Olha a oportunidade chegando. Quem sabe nesse lance aí pode bitar mais um. Saiu a goleira, conseguiu fazer a interceptação bem ali a Duda. Sobrou de novo essa bola para o Real Brasília. Toque para trás. Quem sabe agora? Conseguiu afastar e tirar de lá. Briga por ela lá na frente a Nath Gol. Vai sair apenas arremesso lateral. Está na reposição ali a jogadora de camisa 19, Jennifer. Ela coloca a bola em jogo. Tem pressa o time do Real. A gente está revendo aí. Olha, foi bem no lance, conseguiu fechar esse chute aí a Duda. Fazendo a interceptação, evitando o décimo primeiro gol. A Jana tá sentindo, mas voltou pro gramado, viu, Cima? Olha o chute de longe, espalmou ali a Duda. Colocou essa bola direto para fora. Escanteio favorecendo o time de azul e branco. Não quis se comprometer, não quis se complicar. A jogada de segurança cedeu escanteio para a equipe do Real Brasília. Agora são duas jogadoras ali. Realmente a, a Jana não vai ter condições de, de permanecer. Bom, recebeu o atendimento. Ele é momento que duas jogadoras caem. 17 minutos e 55. Bom, recebeu o atendimento. Começa a cair alguns pingos de chuva aqui no Defelê. É isso mesmo? Chovendo é sim, cima. O barulho do telhado aqui, que é essa telha metálica, né? Ali recebendo atendimento a jogadora de camisa 5. Vai sair de maca. São duas jogadoras em cima. Detalhe: estamos vendo ali a Lara lá com a mão na cintura ali. Tá do lado do, do moço de camisa laranja ali do massagista. Ela que tem apenas 16 anos. Uma promessa aí, Big Eu. Pude acompanhar a estreia dela e mais outro jogo. Tem muita qualidade, ela consegue muito bem articular e distribuir as jogadas da equipe do, do, do Real Brasília. Recompõe muito bem o sistema defensivo, como você falou, né? É uma, uma joia do cenário nacional. Lapidada aqui que vai ser aqui no Real, no Real, Bra no Real Brasília. Vai ser muito bem. Choveu essa bola, tá na marca da Cal. Subiu o toque de cabeça. Estou direto para fora. Apenas tiro de meta, 19 minutos e 20. 10 a 0. Tocou Duas jogadoras da tá? equipe do Legião e são fora, viu, Sim? Mas Jana, eu estou tentando identificar aqui a outra jogadora que está fora também. e passe errado aqui da Rebeca. Está viva essa bola lá dentro da área. Trazou um pouco mais aqui. Domina a jogadora de camisa 18, Bit. Pitt faz o passe ali para Lud, Lud faz o passe para Sassá, recebe de volta aqui a Pit. Agora sim a Pit. Foi ao fundo, fez o corta-luz ali e fez a deixadinha para ela mesma, a Carol. Mas o passe lá no meio vai pintar mais um. Tentava fazer a ligação direta aqui a a Lede, mas na sequência teve o corte, a gente tá revendo, olha o passe da Lede buscava Substituições em cima. Buscava ali a pit, mas acabou tocando essa bola direto lá fora. Diga lá. No Real Brasília, número 7 vai embora. Entra 8. Real Brasília sai 7, Sassá, e Entra 8, Maiara. No Legião vão ser 3. Diga lá. Entra 13, 14 15 Isso, 13, 14 15 Alícia, Dayara e Larissa Quem sai? Sai a 3, que já está fora Dayara Sai a 8 E Quem sai a 10 Tamires e Rebeca Tamires e a Bola está lá dentro da área A oportunidade é boa, toque para trás Escanteio Sai portanto Dayara, Tamires e Rebeca Entrando aí, Alícia, camisa 13, uh, Dayara, camisa 14, isso? Isso. E Larissa, camisa 15. Só confere pra mim que a Dayara tem três Dayara e 14 Dayara também. Só confere pra mim se é isso mesmo. Lá dentro da área essa bola tá viva, chute! Explodiu na marcação ali. Confere pra mim o número da 14. Só coloca Day. Então a 14 é a Day. Chuveirou dentro da área, tá com ela nas mãos ali, a Duda. E a outra que era de camisa. De camisa 3, era Dayara mesmo? 13. 3. Era Dayara. Dayara uhum. então, são duas Dayara, uma que se chama Day. Isso aí. É você ligadinho com a gente na FFDF TV, a tv Oficial da Federação do Distrito Federal. Dani Silva, Danielle Silva. Faz o um passo pro lado. Pode arriscar daí. Lude domina por ali a Lorena, passe errado da Lude, tenta fazer a ligação, conseguiu ficar com essa bola ali a Carol, muita força e velocidade ali a Carol, fez o corte aqui também, chuveirou essa bola dentro da área, vai pintar mais um na trave, tentou fazer o lançamento lá para dentro o Apite, teve a finalização, olha quem finalizou foi a jogadora de camisa 99, ali a Daniela Silva, a bola acabou explodindo na trave. Sim, mas só para ajustar. Então a Dai que entrou é Dayane, Daiane, né? E não Daiara, Dai de Dayane. Falando errado aqui na minha anotação. Passe feito em profundidade, posição irregular, já está levantando o seu instrumento de trabalho o assistente número dois, o Weliton de Souza Custódio, pegando a jogadora. Do Real Brasília adiantada. 23 minutos, 10 a 0. Para equipe, a equipe do Real Brasília. E o som que você está ouvindo aí não é da, da produção aqui, não. A academia que tem logo atrás aqui do estádio Defelé, Das cabinas do estádio Defelé. Lançamento feito a oportunidade ali de apertar essa marcação. A Nath Gol. Essa aí de camisa 70 é a Lorena. Tá marcando o que ali, Big. Jogadoras da equipe do, do Legião, né? Sentindo ali. Sem condições de jogo. Tem três jogadoras caídas ali no time do Legião. Eu não queria falar, né? Mas. Eu nem ah, vou falar. Vai com essa língua nervosa, vai. <laughs> Fala. 10 a 0, 24 minutos. O time tem que jogar completo. O resto é contigo. Esperamos que esse jogo termine no tempo regulamentar com as jogadoras em campo. Ah, a Jana não tem condição mesmo de jogo, desde a primeira etapa, isso é fato. Tá no sacrifício puro a Jana. Aí tem mais duas outras jogadoras que estão sentindo. Então, ali o, o árbitro Lucas Fernando chama a capitã da, da equipe do Real Brasília, Carol, nesse momento para conversar. Então, provavelmente, se não tiver o retorno das jogadoras que estão aqui sendo atendidas, ele vai encerrar a partida. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tem sete agora com a goleira dentro do campo. O árbitro vai, vai encerrar o jogo. Ou não, vai não, vai dar bola ao som Pediu a bola ali Pensei que ia iniciar o jogo Vamos lá Tá com 3 a menos aí agora o time Do Legião A descida é boa Ali pro time do Real Brasília tá Viva essa bola ali próximo da grande área lá, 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 e Faz o um passe pro lado, pode finalizar daí É o que ela faz, na sequência consegue fazer a defesa Bem ali a Duda Fica de olho no banco de reservas aí Pra ver se as minas voltam Aparentemente ali ninguém volta mais, viu sim? Todo mundo já tirando ali o material de trabalho. Estão com sete aí. As duas que saíram ali estão tirando as chuteiras. Se cair mais uma aí, o árbitro tem que terminar o jogo. Aí. Já sentiu aqui já. Já sentiu a camisa aqui, 11, milênio. Vai receber o atendimento aqui a jogadora de camisa 11. É lamentável o que a gente está vendo aqui, Big Duck. O árbitro vem aqui conversar com o quarto árbitro. A jogadora vai receber o atendimento. Ah, é complicado, né? As meninas é, foram corajosas, vieram, né? Entraram em campo, né? Mas complicado, né? Então Agora se a estamos aqui, dessa. vamos terminar o jogo, né, Big Duck? Vamos ver. As duas que tinham saído ali estão ali sentadas. Atiraram. O seu material de trabalho. Camisa 11 está saindo bancando já. aqui. A jogadora. Ó, já não tem mais ninguém do lado. Milene. Já não tem mais ninguém do lado laranja com preto. Ele tá tentando comprar. Parece que mas... o jogo vai ser finalizado aqui. Nath Gol tá ali conversando, vamos jogar. Não sei se, se é uma decisão das meninas ou da, da comissão, Big Duck. Mas fato é que, coincidentemente, muita gente sentiu aqui hoje. Só sobrou cinco ali, viu, Cima? Cinco e a Duda. A Nath tá ali. Uma, duas, três. São meia dúzia de jogadoras que estão em campo. Identificando aqui: são elas Nath, camisa 9. Camisa 13, Analícia. Camisa 15 também aqui. A Larissa, as outras a goleira dura, como você pontuou. Parece que vai voltar. Estão voltando aí. Três delas estão voltando, inclusive a Jana calçaram novamente a chuteira ali e voltaram as meninas. Das 4 que saíram, só voltaram 3, então vai jogar com 9. É isso? 3, 6, 9. Faltando 1 um ali, tá dizendo aqui o quarto árbitro. Passo feito aqui no meio. Interceptação aí da camisa 15, Larissa. Passa o pé em cima da bola, vai fazendo fila. Recuperação é do time do Real Brasília. Virada de jogo. Quem vai receber aqui é a Carol, camisa 16. Virou dentro da área essa bola. A oportunidade é boa. Passe feito do lado ali da Maiara Fraga pra Daniele Silva. Lara Lai. trazer essa bola para Daniele mais uma vez. Ligação direta ali. Vem a Maiara Fraga. Tá dentro da área. Levantou a cabeça. Choverou. Vai evitar o um gol de cabeça. Passou ali parcialmente o sistema defensivo do time do Legião. Tenta fazer a ligação direta. Essa brincadeira aí, Big Duck. Tem que acrescer o árbitro, tem que acrescer algum tempo no final, né? É, eu acho que ele vai acabar em cima da. Era. da volta do relógio vai trabalhando bola por ali o time Aí Tá voltando mais um atleta aqui do time do, do legião com bastante tempo ali do lado de fora tinha caído sozinho ali agora ela voltou aqui já em condição de pegar essa bola contra ataque perigoso pediu essa bola já ali a, a Nath gol, faz a ligação direta descida aqui com o jogador de camisa 13 ana lícia foi ao fundo ana lícia Caiu, pediu a falta, o juiz não vai marcar nada, apenas tiro de meta. Não sei se você viu falta no lance, Big. Lance limpo, cima. É você ligadinho com a gente na FFDF-TV, a TV oficial da Federação de Futebol do Distrito Federal. Por um instante a gente achou que o jogo ia ser paralisado aqui por falta de jogadoras em, quanto, em campo. Exatamente, por alguns instantes a gente pensou realmente aqui tudo que estava acontecendo. Aqui no, no, no Defilê que não teria mais jogo, né? Quatro jogadores da equipe do, do Legião se retiraram. Então estava complicado aqui de permanecer o jogo. Vai brigar por essa bola aqui. A Analícia acabou perdendo para Lara. Lai Lara faz o passe na frente, adesivo aqui com a Pitt. Pitt tá no fundo. Pode fazer o lançamento. Fez o corte, Pitt. Já deixou o adversário na saudade. A finalização na trave! Recorde de gols e recorde de bolas na trave. Exatamente, mano. merecia o gol pela jogada que fez, né? Um drible muito bacana. Bateu no gol, a bola bateu na trave. Muitos chutes na trave aqui hoje. Que salvaram aí de um placar mais elástico. Salvaram a equipe do Legião. Deu puxão ali a jogadora de camisa 11. Milene. Puxando o adversário ali, a Lorena. Já cobriu essa falta. Maiara, faz o passe lá com Danielle Silva. Daniele encontrou a sua companheira aí, profundidade, tá em profundidade. Está em condição legal. Fez o corte, está viva dentro da área. Pênalti. Acabou cometendo a falta ali. Quem tava nessa jogada, me parece que era a camisa 15. Era a Pitt que tava lá. Digo a que cometeu a ah, falta. Sim. Acabou cometendo a falta aí. Pênalti favorecendo a equipe do Real Brasília. A Pitt não tem nada a ver com isso, tá indo lá para fazer a cobrança ela mesma. Vamos ver o que vai dar isso aí. Parece que foi a Larissa, camisa 15, ali que cometeu essa. Foi a Larissa, não, foi a camisa 19. 19 a Ana Lu que cometeu esse pênalti. Vem a Pitt para a cobrança, 31 minutos e 50. Tem a oportunidade ali da bola parada De fazer o décimo primeiro gol da equipe do Real Brasília No gol quem tem a missão de parar Esse chute é a Duda Autorizada a cobrança Caminha para a glória ali A camisa 18 do time do Real Bateu, guardou Gol Décimo primeiro gol Do Real Brasília Anota que essa bola entrou, Big. Anota, pênalti muito bem batido. Pênalti com força. Ampliou ainda mais aqui o placar. A equipe do Real Brasília não tem nada a ver com isso. Vence, vence muito bem. Garante primeira colocação geral na fase de grupos. Agora é só aguardar sua adversária para a próxima fase. Toca na bola aqui o time do Legião. Se mantém em campo aí com 11. Jogadoras, tinham saído quatro paralisou o jogo. Bola saiu aqui, arremesso lateral favorecendo o time de azul e branco. 11 a 0. 32 minutos 33 agora. Tem muito jogo pela frente ainda. Dá pra fazer mais gols. Arremesso lateral favorecendo o time do Legião. Se posiciona para colocar essa bola em jogo o Ana Lu. Bola pingou por ali, Carol. Mas eu passo para lado. Tenta fazer a ligação direta e consegue ali com Maera Fraga. Bola foi atrasada, Tá com ela nos pés ali a Jennifer. Carrega essa bola, Jennifer. Danielle Silva, incansável. Passa aqui no meio com a Lorena. Está pedindo e recebe por aqui a Lud. Lud encontra a Pitt coloca em profundidade para Carol Gomes. Levanta a cabeça, Carol. Eu tô com essa bola para dentro da área. Vai pintar mais um. Gol! Do Real Brasília. Décimo segundo gol do Real Brasília no jogo. Segundo aí da Maiara Fraga. Big Dunk, mais um. Anota que essa bola entrou. Anota que essa bola entrou, mas uma jogada de ultrapassagem aqui da equipe do Real Brasília bola dentro da grande área ou dentro da pequena área da equipe do Legião é certeza de gol da equipe do Real Brasília segue trabalhando bola no seu campo de defesa ali tentando segurar pelo menos esse resultado aí não tomar mais gols do time do, Real, do Legião Real Brasília vai para cima Lara lá e domina essa bola aqui no meio Levantou a cabeça faz a ligação direta Maera Fraga já tem dois no jogo traz um pouco mais dessa bola e Silva Lude Faz o um passe ali de, de primeira para o meio. Foi interceptado. Jennifer. Daniele Silva. Passe errado da Daniele. Essa aí de camisa 15. É a Larissa. Roubou essa bola ali a Danielle Silva. Fez o corte. Já tirou da jogada ali a adversária. Na sequência acabou perdendo essa bola. Bola atrasada aqui no sistema defensivo. Nayara. A descida é boa, em profundidade, posição legal. Será que evita a saída? Conseguiu evitar. Bola entre as pernas, está dentro da área, vai pintar mais um toque. Interceptou. Tem muita habilidade ela, né, em cima. Toda jogada que ela vai, ela dá um drible na sua adversária. Vai muito bem ali. A Pitt entrou no, no jogo voando. Lara Lai. Tenta fazer a ligação direta, acabou trocando essa bola de graça para a adversária. Toca a bola em jogo ali a é jogadora de camisa, o um, Duda. acabou saindo direto pela linha lateral. Arremesso lateral favorecendo o time de branco e azul. Vai trabalhando bola o time do Real Brasília. Segue jogando. Passe feito aqui no meio. Dani Silva tenta fazer versão de jogo. Interceptação ali parcial do time do Legião. 36 minutos, 12 a 0. Tá viva ainda essa bola. Prendeu, atrasou um pouco mais aqui a Milene. Essa aí de camisa 19 é a Ana Lu. Dá o chutão pra frente, a Ana Lu. Tentava fazer a ligação direta, ninguém lá na frente. Bola vai chegar tranquila para a Aninha. É você ligadinho com a gente na super transmissão da FFDF-TV. A TV oficial da Federação de Futebol do Distrito Federal. É o Campeonato Candango Feminino. Você acompanha aqui na super transmissão de todos os jogos pela FFDF-TV. Passe feito em profundidade, Maiara Fraga tá com ela por lá, dominou dentro da área, teve que sair um pouco Carol Gomes, levanta a cabeça, capitão desse time Essa daí é a Lude, de Lude para Lorena, Lorena pode arriscar daí Passe feito, a oportunidade é boa, vai pintar mais um, fez o um corte ali dentro da área Conseguiu tirar essa bola de lá e afastar parcialmente Dani Silva domina Passe, dessa vez é pra Jennifer Foi ao fundo Jennifer, Choverou essa bola Laralai brigou por ela. Está viva essa bola ali ainda dentro da área. Conseguiu afastar parcialmente. A bola sempre sobra aqui no sistema de ataque do time do Real Brasília. Passe feito ali no meio. Quem sabe nessa oportunidade aí? Atrasada essa bola ali mais uma vez. Teve a sua carteira roubada ali pela adversária. E não conseguiu ficar com ela. A Lorena. Bola esticada ali ao fundo. Domina por ali a Pitt. Tem alegria nas pernas e tem qualidade. Foi ao fundo também ali. A jogadora adversária ficou sentindo ali a goleira. Tá valendo tudo isso aí. O árbitro não paralisa para o atendimento. Está sentindo por lá, a Duda. A gente vai rever o detalhe aí do Prime Replay, olha. Quem tá por ali é a camisa 18. Ela faz o passe ligando a Carol. E ao choque da goleira com a Carol. Aí bateu Canela com Canela e ficou sentindo lá. Acabou Jogada levando a da Pioca, mais firme ali, né, Cima? Assim, Jogar de ultrapassagem ali da Carol, lance da Pitt. Duda saiu muito corajosa no lance, acabou pegando Canela com Canela. Acidente de trabalho. As duas jogadoras acabaram se machucando ali. Falta para ninguém ali, né, B? Falta para ninguém. O juiz estava próximo do lance, marcou corretamente ali a vantagem a favor da equipe do Real Brasília. Depois que o Real Brasília perdeu a vantagem da bola, paralisou o lance para o atendimento da goleira da equipe do Legião. 39 minutos do segundo tempo: 12 para a equipe do Real Brasília, zero para a equipe do Legião. Você ligadinho com a gente na FFDF-TV. Você não perde nenhum lance. E a gente está vendo um detalhe ali: a admiração da jogadora da equipe do Legião, cumprimentando ali a Daniele. E é isso: um jogo que está aí 12 a 0, mas no mais absoluto fair play. Jogadora se respeitando muito, não há provocação de um lado, não há jogo desleal do outro. Futebol é isso, que sirva de exemplo para essa partida aqui. Big Duck. Exatamente, sim, mas esse, esse respeito, esse carinho, essa admiração, aquilo que eu falava já, né? Muitas dessas meninas só viam vídeo, né? De alguns jogadores, principalmente da equipe do Real Brasil. Hoje, tenho o prazer de dividir esse gramado com elas. É o Brasília que é o representante do Distrito Federal na série A1 do Campeonato Brasileiro Feminino, o maior campeonato de futebol feminino do Brasil. Tá sentindo ainda por lá a goleira? O staff cima, acabou de confirmar que a Lara Lai, ela não tem 16 anos. Ela tem 13 anos, 13 anos, olha aí. <laughs> 13 anos Lara Lai jogando aí futebol profissionalmente. Lara Lai, camisa. só engano, camisa meia. Deixa eu ver o que 15, 15. Camisa 15, 15. Da equipe do Real Brasília. Lara Lai tem 13 anos e não 16, como a gente pontuava, né, Big Deck? Mais precoce ainda. Sur me surpreendi ainda mais. Já fiz alguns jogos dela, mas para mim ela tinha 16 anos. Então chegou a informação que ela tem 13. agradecendo aí ao nosso staff, trazendo todos os detalhes. Alô, Alan Guilar. Aquele abraço, meu querido. Obrigado pela parceria de sempre. Gosto de você de graça. Segue ali paralisado para atendimento a goleira, Duda. Saber se vai dar para ela continuar no jogo. E o jogo está paralisado ali pelo menos dois ou três minutos. Parece que não vai ter condições ali para a goleira. Realmente vai uma jogadora de linha para o gol. Vai a camisa 14. Ali a Dai é quem vai terminar aí esses últimos cinco minutos como goleira. Aí a gente deseja melhoras para a goleira Duda. Esperamos que não seja nada mais sério. A dividida que ela vai, a gente vai rever no um detalhe: aí, olha, ela saiu corajosa ali, se jogou nos pés da atacante para poder tentar evitar essa. Esse gol acabou se chocando, sentiu o joelho, não vai dar mais para ela. Já fez todas as suas substituições, isso? Ou não? Fez é. todas, sim. Mano. Toda fez todas as substituições do time do Legião, portanto está indo para o gol a goleira Dai, jogadora de número 14, que é jogadora de linha, e vai terminar esse jogo aí no gol. A camisa 14 do time do Legião, perdendo por 2 a 0 jogadora de linha no gol, e com uma jogadora a menos aí por lesão, o time do Legião. Tem mais aí dois minutos e meio, pelo menos, pra terminar o tempo regulamentar. E mais os acréscimos. Não sei se o árbitro vai dar acréscimos, mas. Sim, mas dando uma passadinha aqui no, nos jogos, Sobradinho vence lá por 2 a 0 E o Minas vence por 7 a 0 E a goleira Dai, fazendo a sua primeira participação. Big atualizando aí os placares. Foi ao fundo a Dani. Conseguiu roubar essa bola. Tá viva. É do time do Real Brasília mas um o passe aqui no meio. Sobrou de novo para a Lorena. Passe feito ali em profundidade. Conseguiu fazer a interceptação a Tayla. Domina por ali o sistema defensivo do time do Legião. Afastou parcialmente. Está com ela por ali. A Lude. Com 13 anos, toca na bola ali a jogadora Lara Lai. A oportunidade é a finalização. Direto para fora. Tentativa ali era da Pit. Camisa 18. Desse time. Do Real Brasília. 43 minutos e 30. Você como árbitro 12 a 0, o jogo está definido. Apesar das paralisações, você dava quantos minutos de acréscimo? Eu terminava o jogo, né, cima? Cima da última volta do relógio, já finalizava o jogo. Não tem por que dar, dar uma quantidade grande de acréscimos. A gente já percebe que a equipe do Legião já não quer jogar, já tem bastante tempo. O placar está resolvido. Então termina o jogo. Bola lançada em profundidade, quem sabe nessa oportunidade pode pintar mais um. Maia era fraga, tá na linha de fundo, atrasou um pouco mais essa bola, recebeu de volta. Daniel Silva, camisa 99, já levantou a cabeça e chuveirou dentro da área. Olha a tentativa de bicicleta! A bola pareceu que ia direto pro gol, tentou evitar a saída por ali, mas não conseguiu. Ia ser um golaço ali se essa bola chega, viu? A gente tá revendo aí o um detalhe do Prime Replay, olha. Deu uma bicicleta ali. Iria coroar a tarde de gala da equipe do, do Real Brasília hoje, né, Cima? Jogou muito bem, desfilou em campo as meninas. Respeitaram a equipe do Legião com essa postura de jogar para cima, de fazer os gols. Então, uma exibição de gala da equipe do Real Brasília. Um treino de luxo, com todo respeito à equipe do, do Legião. Garantiu a primeira colocação dentro da fase de classificação do campeonato. Agora já está esperando a sua adversária. Tem todas as jogadoras em condição. Agora, semana que vem, começa o mata-mata. Estamos fechando a última volta do relógio. A oportunidade é boa ali de pintar mais um para a equipe do Real Brasília. Conseguiu afastar parcialmente, 12 a 0. Momento em que aponta o centro do campo, não esperou nada e mais nada de nada. Ponto centro do campo ali, o árbitro Lucas Fernando do Santos Silva. Termina o jogo aqui no Estádio Defelé Por aqui, 12 para a equipe do Real Brasília, 0 para a equipe do Legião. Big Dunk mais querido do Brasil, não tem muito o que dizer. Parabéns à equipe do Real Brasília por ter vencido esse jogo um placar tão elástico. E parabéns à equipe do Legião pela campanha aí limpa, o jogo no mais absoluto fair play e por ter especialmente terminado essa partida aqui hoje. Falou tudo, sim. Parabéns à equipe do Real Brasília, né? Treino de luxo hoje, conseguiu é, ser bastante objetiva. Fez o placar, garantiu a primeira colocação dentro da, da, da fase de classificação. As minas do Legião. Quero aqui parabenizar também por ter terminado a partida. As que ficaram em campo, insistiram ainda e jogaram os 90 minutos. Parabenizar todo mundo. Agora é só aguardar finalizar as outras duas partidas para a gente poder ver como é que vai ficar o chaveamento, Cima. Termina mais uma super transmissão da FFDF-TV, a, a TV oficial da Federação de Futebol do Distrito Federal, Big Durk, Suas considerações finais. Agradecer mais uma vez a oportunidade aqui cedida pela Prime Produções. Quero agradecer também o staff da Prime, Lázaro Samuel. Nossa dobradinha de sempre. Jogão de bola para quem conseguiu acompanhar aí a nossa super transmissão. Me despeço por aqui. Até uma próxima vez. E bora, fi! Termina por aqui mais uma super transmissão. O nosso muito obrigado aí para toda a equipe Prime. Obrigado também a Andressa que nos auxiliou aqui com a informação referente à comemoração do, do gol da Lude. Obrigado aí, Samuel. Obrigado o Lázaro, nosso cinegrafista, a todos que nos acompanharam na super transmissão também, o nosso muito obrigado, se inscreva no canal, ative as notificações e faça chegar cada vez mais longe esta super transmissão. Em breve a gente tá de volta aí com mais um jogo do futebol feminino, hein? Que a pouco a gente vai saber a escalação, é só ficar ligadinho com a gente aí nas nossas redes sociais, se Costa 51 e Nonato Farias MKT. Tá certo, gente, muito obrigado mais uma vez, papai do céu, abençoe cada um, um ótimo resto de final de semana para todos, fiquem todos com Deus e até a próxima, tchau!